Parecia que o mar lhe tinha medo, mas foi ele que o matou. É sina nossa. A nossa? A não lhe voltar a cara. O mar é a morte. E a nossa vida, António. Thank you.
vais ao mar, Manata. E barco. E o resto? Está ali aquele parado. Fala aí ao mar ruim. Oh, já sei, homem. Mas não fales ao pé de mim. Olha, camisinha, riscadinha. Quem está aí de goela aberta? Pois é assim, Manel. Levas o barco, mas é para seres tu o arraio. Se alguém aparecer para o comprar, já sabem. Largam de mão. E trabalhem, hein? Vão lá com Deus. Vai lá chamar o meu irmão e arranja mais 4 homens. Hoje na lota não se falava noutra coisa. A Isabel do Água Mansa viu ontem o Zé no Paradão. Qual Zé? Qual havia de ser? O filho que morreu no naufrágio da Ardinha? Viu um vulto e perguntou-lhe as horas. E vai ele responde a olhar para as estrelas. São 3 horas da manhã. E é que era. E o vulto? Desceu pela areia e foi meter-se pelo mar dentro. Se eu também visse o meu filho. Nunca mais torno, João. O avô morria de vergonha. Grande companhia me arranjaste, não há dúvida. Só lá parca, baila sapato e o titocha. Mas eu ainda posso. Não tenho medo de me pôr à banda de um qualquer. E preciso, Manel. Todos nós precisamos, titocha. O pior é que posso me ser, não houve as ordens. Se levassem o João. Não ouviste? Vai arranjar um homem. Ele já tem cédula. Fez 15 anos para a senhora da Nazaré. Eu não quero gente dessa ao pé de mim. Mesmo que ele não ganhe parte. Pelos seus meninos. Está bem. Mas à primeira que faça. João! Está o mar à jolie. É mesmo um mar de senhoras. Não vi hoje a Maria da Nazaré. Às vezes não sei de mim quanto mais da minha irmã. Mas parece-me que está lá fora à tua espera. E por mim, não perguntas? Estou a ver-te. E é que gosto de ver. Rene, rapaz, marinho, cano, cego, barquinho, calma na proa. Rene, rapaz, marinho, cano, cego, barquinho, calma na proa. Rene, rapaz, marinho, cano, cego, barquinho, calma na proa. Rene, rapaz, marinho, cano, cego, barquinho, calma na proa. Rene, rapaz, marinho, cano, cego, barquinho, calma na proa. Rapaz, aí que não, segue por aqui, calma, me trouxe. Rapaz, aí que não, segue por aqui, calma.
o dinheiro do peixe. Já sabem porque não vim ontem. És a raiz de uma companhia. Lá fica o mar sem peixe. Vai ser uma desgraça na praia. Agora é que compras a samarra. Se na tua companhia houver um lugar... Também gostava de ter uma samarra. Toda a gente fala nisso aí pela praia. E fazia um par bonito. Boa noite, moço. Ah, e que moço que ele está. Mas voltando aos nossos filhos, Timanel. É mesmo um parzinho de pôr na cômoda. Ela é uma flor. Ele, rico filho. Não há por aí muitos que se lhe comparam. Trabalhador. E tem umas mãos. Foi como se me dessem de comer trozalhos. Até parece que cheira a magia. Era um namoro de fazer inveja a toda a Nazaré. Raparigas, são aos cardumes de roda do metonho. Mas ele não vê outro sol que não seja a Maria. Deixa lá isso com eles. No coração não se manda. Ah, credo. O senhor dos aflitos me livre de uma dessas. Nunca lhe dei uma palavra como isto. As suas melhoras, Timanel. É. Adeus, maninho. E não falo nisso à Maria. Cala-te. Ela ainda pode voltar atrás. Boa noite, Estrela. Boa noite. Não digas nada à Maria. Que é que descansava? Quando eu entrei, o Timanel Peixe Mau começou logo. Ai, Isaura, a gente havia de fazer o casamento aos nossos filhos. É mesmo um par de morder de inveja à praia toda. Ela é uma flor. Oh, mãe, estou cansado. O seu Tónio devia ser a raiz de uma traineira. Ou até capitão do porto. Foi ele que disse. Eu sério, rico filho. E vou eu digo-lhe assim. Ah, Timanel, não se meta nessas coisas. No coração... Como diabo é que eu lhe disse? Era uma coisa mais ou menos. Tu percebes, Tónio? Não te deixes dormir. Se não vai outro, ia apanhá-la primeiro. Não te tinha visto. Sabes o que eu não poderia dizer da gente? Não. Que a gente se fala. Não somos mudos. Não é isso, Maria. Que a gente se namora. Deixa-os falar. Eu cá não me rolo. Oh, Maria. Ouviste? Ouvi, mas sou surda. Vê lá isso, manado. Não tinhas água lá dentro do armazém? Esta quinzena
foi a melhor dos 4 meses. Mas pescaram menos que as outras companhas. Mas com redes novas, Tiago. Agora diz-lhe que é das redes. Arranjaste uma companha que parece um asilo. Ele ralhou-te. Sempre começamos a casita para a gente. Quando fosse verão, alugava-se aos banhistas. Era uma ajuda, Mané. É, pessoal, o Arraio vem fazer conta. Marruino está contente. Vamos esperá-las ao rio. A estrela nem para mim olha. É teimar sempre. As mulheres são como o peixe. É preciso procurá-las. Já não há pesca sem rede, Tonho. E não vês esta cara? Fizeram-me a enxofre. Dois? Um é o água morna do Tonho, o outro é o torcido. Ah, mulher, que raio de coisa me havia de cair à porta. Thank you.
Não vais bailar. Diverte-te também. Anda cá, Estrela. Anda cá depressa. Diga-te isso. Por que choras? A Maria da Nazaré fica a viver aqui, em nossa casa. E eu também, meu pai. Nem quero que te ajude, Estrela. Não sei que mal te fiz. Não gosto que te ponhas a olhar-me com esse jeito. Parece que me queres comer. E não há outros olhos? Não, não há. Se as pernas me deixassem ali da cama, parece que não sou deste mundo. Nem lá ouves o mar. Gosta de mar, avô? Mas há uma coisa que te não sei dizer. Gosto e não gosto. Mas a gente não tem outro caminho. A fome empurra-nos para lá e é ele que nos dá tudo quanto temos. Tu gosta de que o mar agora é pior? Parece que sim. No meu tempo, o peixe criava-se de dia para morrer de noite. O mar era um jardim de peixe. Conte lá o naufrágio daquele galeão. Já sabes melhor do que eu. Tens ouvido tantas vezes. Mas gosto que o vou conte. Chava o mar de lama quando o galeão de José Louro Velho saiu para a pesca. Estrela. Disseste alguma coisa ao torcido. E depois? Acho que devias tratá-lo de outra maneira. Ele é um bom pescador. E que tenho eu com isso? Era um bom casamento para ti. Olha, Tonho, nunca te metas naquilo que não é da tua conta. Eu cá, quando os olhos me puxarem para algum lado, bem sei o que tenho a fazer. O António não te falou por mal. Pois sim, avô. Mas não é vossomecê que diz que no coração não se manda? Pensas ficar solteira? Não era a primeira vez que tal coisa acontecia na praia. Há mais mulheres que homens. Ela não sabe o que diz. Mas sei o que faço. E sei do que gosto. Lá porque sou pequena. Conte lá, avô. Agora não. Não tarda que seja meio-dia e tens de chegar para a borda do mar. Ouve lá, Estrela. Já percebi que tens pena de ser desse tamanho. Lembras-te da tua avó? Era pequena também, mas enchia a casa. Não te importes. O coração é que deve ser grande. E se não gostas do rapaz, fazes muito bem, neta. Foi esta miséria que trouxeste? O peixe andar de nosso mar, Tiago. Os arrastões levam-no todo. Não corres com a companhia. Arranja outra, Manel.
Lá tens um ou dois que prestam, o resto é, é baiana. Já te disse no outro dia e sabes que sou um homem de palavra. Não estou para estragar as redes e o barco com pescarias destas. Mas o peixe não está à rede, Tiago. O que queres que eu lhe faça? Eu não preciso disto para nada. Mas a gente precisa. E eu? Sou pai de pescadores de praia. O teu irmão não presta. Os outros estão doentes. O Tito Tocha não pode com o punho do remo. Não me fazes perder mais tempo. Temos que nos atirar. O mar ruim não deixa ter razão. Há companhias que matam mais peixe. E se ele lá está para as outras, é sinal que não falta para quem o queira ir buscar. A sorte não é para todos, Manel. A sorte é para quem faz por ela, mãe. E a gente há de encontrá-la. Já temos pedra para uma parede. Parede para quê? A nossa casa, Manel. A gente o precisa é de um barco e de peixe. Caso. Não pensa noutra coisa. Isto é uma mulher da praia se lhe metendo uma ideia na cabeça. Está tudo perdido. Não sejas assim, Manel. Posso-me sair, acha que não tem razão. Não viera ter mulher. Não tinhas tu vindo deste mundo. Escusavas dizer as neiras. Amanhã tira-se a pedra toda ao mar. Dá licença, Tiago. Há alguma novidade? Queríamos pedir-lhe duas palavrinhas. Se é por causa do barco, é melhor deixá-lo na pele. Pois tem havido aí uns bons lances. Mas já arranjaste companhia nova? Que Augusto Peixe sabe que não é do pessoal. Quer dizer que é do barco ou das redes? O mar é quem manda, Tio Augusto. E quando ele não dá... Nunca mais pegarei num barco, senhor. Eu deixo de ser homem se hoje não matarmos mais peixe qualquer companhia. Levem lá isso. Mas não se metam em muitas vaidades, é? Vocês é 8 ou 80. Ou ficam parados na praia a ver o mar, ou parece que o querem engolir. Venha vá mais que as outras.
aqui é de vida ou de morte. Atenção ao boletim meteorológico. Atenção. Tempo provável na costa do continente até à tarde e amanhã. Nebulosidade variável, geralmente forte. Vento tempestuoso de oeste com rajadas muito fortes. Aguaceiros e possibilidade de trovoada. Estado do mar. Ondulação forte de oeste-noroeste. Aviso aos pescadores. Não devem sair para o mar. Repetimos. Não devem sair para o mar.
600 contos. Podias ir até à praia. Não me apetece. Ias buscar a Maria. Ela gostava tanto. Mas não quero. Por que não fazes barcos? Estou farto de barcos. Já não tenho gosto para coisas dessas. Já apanhou a fricção? Nem quero. Vocês voltarem para o mar, temos tempo. Agora não se ganha. Tem ido ao mar? Não. Está a mar. Nem os arrastos?
foi, Estrela? Nada, avô. Quem está aí? O António. E a Maria da Nazaré? Ainda não chegou. Vem outra vez na mesma. Tem cuidado com os homens quando não vão para o mar. Ele é o homem da Maria. Pois sim. Mas já gostaste dele. Tens aparecido na areia. Estou doente. Doente, tu? Vais à taberna? Passas lá o dia todo? Isso não é da tua conta. Já casei e não preciso de conselhos. Não me parece. Importas-te pouco com a vida. Apareces amanhã no Perdão. Temos que ter tudo pronto para o primeiro sinal de bom tempo. Já foram companhias ao mar. Pescaram um pouco, mas é preciso teimar sempre. Combinado? Eu não vou. Não vou mais ao mar. Amanhã sai para a rua a dizer a verdade a toda a gente. Tu estás doente, filho? Não, não estou. Ainda não percebi. Mas não digas a ninguém, tu. Não digas que é pior. Eu quero que fiques sempre ao pé de mim. Os homens da nossa família morreram quase todos no mar. Foi o teu avô, o teu pai. E o nosso Chico. Lembras-te do nosso Chico? Solta. Tony. Está doente. E é por isso mesmo que eu lhes quero falar. Vamos ver se o Marruim empresta o barco. Como António não pode ir, reduz-se e acompanha. Vamos só seis homens. Eu ofereço mais duas partes para o barco e para as redes. Pode ser que ele assim empreste. Tiramos à sorte. Não há sorte em coisas destas. Saio eu, Manel. És tonto. Já meti os papéis para o bacalhau. Vou chamar-me dentro de pouco tempo. Então, como fazem? Vamos só seis homens. O meu irmão está doente. Está bem. Tu mereces que te ajudem. Vai com Deus. Maria da Nazaré. O teu homem não vai ao mar? Está doente.
e anda a curar-se pelas tabernas. É um bom tratamento. Fui eu que lhe pedi. Aí és tu quem manda nele. Não está mal. E quem deita contas à vida. És tu, claro. Porque não dizes o que toda a gente sabe. Que ele agarrou medo naquele dia e que já não é um pescador. Julgas que os não conheço. Meu tio Augusto nunca foi ao mar. Queres dizer? Quero dizer que nunca foi ao mar. Já a comida está aberta. Tens tarde? Não sei, Tónio. Podias vir comigo? Não. Vai sozinha. Eu não sou boa companhia. Até logo. Até logo. Adeus. Boa noite. Falam de mim, podem dizer tudo em voz alta. Olha, Tónio, estás enganado comigo. Eu nunca tive medo de falar. Porque não acaba, Timanel? Porque não diz o que pensa? Porque conheço bem os homens. Porque sei que dentro de cada um há de tudo. De tudo. Se tu quisesses... Só quero que me deixes trabalhar. Para lá com isso de uma vez. Porque não me ouves com atenção. O meu trabalho não é ouvir. Se depois me deixasses dar um beijo, nada se faltava. Faltava uma vergonha. Vale mais que tudo. Por respeito tens que guardar um homem que não trabalha. Mesmo que a sua mulher volte a meter, que também não faz nada. Isto aqui é para falar. 13, 12, 11, 11, 10, 11, 10, 9, 9, 8, 8, 7, 7.
Fui eu primeiro, Chucky. Fui eu, Manata. Estás aí, Daniel. Mas que... Fui eu. Ah, não deixa-me tocar. Olha, fui. Alguma coisa, chama o António. Não gosta dele? Não gosto de o ver ao pé de ti. Quem o ouvisse era capaz de pensar? Pois sim. Eu também fui novo. Entendes agora? E sabe o que fez, não é? Sempre me saiu um marau. Sei lá, rapariga. Parece que a cama se voltou. Não pode ser. Não sei como foi. Pensas que me atirava para o chão? Vê se eu sou doido. Se riem vocês. Eu quero que seja um rapaz. Se não for... Tenho que arranjar tantos até que apareça um. Eu quero ver um bisneto ao pé de mim. Agora tem de acabar a moi nisso em que andei. Na treineira do peixe-aranha vão meter um velho de terra. Não mesmo que ser pescador. Mas é trabalho, Tony. Tens razão. Que é preciso recomeçar. Velho de terra é ocupação de velhos e doentes. Mas é melhor que vadiar. Um dia, voltarei a ser o mesmo. Sempre tive a certeza. Quem o vir em terra dá muito dinheiro por ele. Pior é que não vai ao mar. Nem fala. Ah, ele andava mesmo magrinho por dentro. Já está melhor. Nestes meses, desde o dia em que lhe dei a notícia, que o vejo modificar. Nós podemos ajudá-los em muita coisa. O meu nunca me fala da casa. Ele sabe que eu não posso ter. E eu também. Mas a gente só a falar nas coisas fica mais perto delas. E um dia... Um dia pode ser que venha um dinheirito para começar... Pois é fácil. Quem te ensinou?
Aqueles. Já devias estar na cama, rapariga. Eu sinto-me bem. Mas quem manda sou eu. Com dinheiro destes não se tira o barrete. Nem dá para levantar um braço. Grandes coisas na companhia. O Gagal já fala bem. Não fala, mas canta. Antes que... Já percebeste tudo. Tenho de almoçar. Isso até eu. Não cresço mais, não posso ser cédula. Hoje é o dia mais feliz da minha vida. Mais feliz ainda do que quando casei. Vai, Ana. Manela gosta de esperar. Era um rapaz. Um rapaz bom para o mar. Que Deus te leve em bem, António. Já nasceu. Thank you.
grito um tornado. Vamos fazer, Maria.